Olá, sejam bem-vindos ao canal da Aquarista Amador. E no vídeo de hoje, um vídeo extra aí no Domingão, nós vamos complementar algumas informações sobre a nossa filtragem que o pessoal tem pedido e principalmente mostrar as imagens que eu fiz para o vídeo passado que eu acabei não incluindo porque ele estava muito grande. Então, acompanhe comigo, vou mostrar alguns detalhes a mais e no final mostrar as imagens submersas de como o meu lago agora está muito mais limpo. Aí no fundo desse compartimento, por onde está entrando agora o Jundia Albino, que apareceu no vídeo passado, inclusive teve gente achando que era uma carpa que estava presa ou estava de castigo, não é não. É por onde entra a água no meu sump, tá? Por onde entra a água na minha filtragem. E aqui acabou ficando uma decantação. Mas é só para material muito pesado mesmo, porque para a maioria dos materiais, folha e galinha, ele acaba subindo. Mas os peixes têm livre acesso a essa área aqui, as tartarugas também. Como fica tampado e fica escuro, eles não entram, a não ser o Jundia Albino, ó, tentando de novo, porque ele gosta de toca, é um peixe que gosta de toca. Ontem eu abri, tinha dois cascudos aqui também. Mas eles têm acesso livre, entra e sai, então não é um problema. E como não tem bomba para ficar preso e a filtragem tem uma pequena área ali que não vai fazer o peixe ficar encalhado, vamos dizer assim, então não é problema nenhum. Então vamos lá, a água entra lá pelo fundo, ó, ela vem aqui do lago e entra pelo fundo e vai direto para filtragem. Aí na filtragem ela vai por cima da filtragem, por cima do perlon, para ser captada no fundo como eu mostrei, mas ela entra sozinha por gravidade, porque o filtro tem a mesma altura do lago, ó. Reparem, é o mesmo nível, por isso que eu quebrei uma parede para ficar do mesmo nível. Acabei de medir também que faltou as medidas, a parte principal do sump tem 1,37m de comprimento por 40 de largura por 80 de profundidade. Essa é a parte principal onde estão as mídias. Mas o sump inteiro é maior. O sump inteiro tem 2,40m. Algumas pessoas questionaram que essa mudança, que essa troca sairia muito caro. Mas é importante deixar claro que eu usei muito mais mídia do que era necessário. Eu usei 8 sacos de 38 litros, quando, na verdade, talvez 2 sacos já chegasse perto do que eu precisava. Mas como o meu sump é muito grande, ia ficar muito feio, ia ficar muito estranho. Principalmente porque a ideia era mostrar todo esse processo para vocês em vídeo, né? Então ia ficar meio esquisito. Mas você vai seguir aí pro seu lago a recomendação de 1 litro de mídia para cada 80 litros de água. Então o lago aí de 8 mil litros vai precisar de 100 litros de mídia, por exemplo. Mas é claro que esse é um número estimado. Como a gente está falando de carpas e até de tartarugas, sempre exagera para mais. Como eu fiz aqui, mídia nunca é demais. O máximo vai aumentar o seu custo, mas não necessariamente vai mudar alguma coisa, vai dar problema, não vai. Desde o dia da reforma até agora, a gente conseguiu notar as diferenças logo de cara, logo de início. É outra qualidade. E agora eu vou mostrar para vocês as imagens submersas que eu tinha prometido. E eu aguardo vocês no vídeo de quinta-feira, que vai ser a finalização da quarentena daqueles peixinhos que a gente pegou lá no desafio do Salada. E eu já incluí eles aqui no lago e eu vou mostrar essa soltura para vocês. Acompanhe aí algumas imagens submersas do meu lago então. Não esqueça de inscrever-se no canal e deixar o seu like nesse vídeo, que isso me ajuda bastante.